Welcome to Go Live TV, the future in your hands. The only multicultural IPTV station that brings communities together. Over 2.7 million people have already watched. Go Live TV, anytime, anywhere. De Manuel, Alexandre, aqui na vossa companhia, diretamente desta grande cidade de Toronto, mesmo aqui nesta grande metrópole, assim se possa assim dizer, Toronto, da província do Ontário, do país Canadá, para todo o lado do mundo, bem-vindos sejam a esta programação de hoje. Iremos ter, como de costume, falar um bocadinho da política canadiana, que não podemos deixar de falar, que estas coisas estão sempre a acontecer. Iremos falar de vários assuntos também. Olha, um deles será a visita dos aboriginais daqui do Canadá, que foram visitar Sua Santidade o Papa Francisco a Roma, onde ficaram realmente muito, muito contentes com as respostas e com o facto de que o Papa pediu desculpa a eles também. Iremos ver um vídeo onde uma das deputadas da Roménia, a Mrs. Christian Terr, falou e, portanto, criticou o nosso Primeiro-Ministro, Justin Trudeau, pelas ações contra o Comboio da Liberdade em Ottawa, pois houve vários membros do Parlamento Europeu que eu gosto aqui de trazer para as pessoas saberem o que se passa. Iremos depois falar com o nosso Mayor de Brampton, o Honorable Patrick Brown. Então, por volta das 5 horas, iremos então começar a entrevista com ele. E vai ser, portanto, uma tarde aqui um tanto ou quanto ativa, está bem? Vamos começar, primeiramente, com um ponto de vista que é o seguinte. O nosso Primeiro-Ministro foi uma das pessoas mais criticadas no Parlamento Europeu, logo a seguir ao ditador Vladimir Putin. Não só foi criticado em frente ao Parlamento Europeu, mas também por vários membros europeus, através dos discursos no Parlamento, criticando Justin Trudeau pela maneira como respondeu aos manifestantes do Comboio da Liberdade, os meios tirânicos usados perante os manifestantes pacíficos. Meios usados, barbéricos, onde usaram cavalos para dispersar as manifestações, tendo alguns manifestantes sido magoados. Uma nota num país democrático pelo nosso Primeiro-Ministro Justin Trudeau. Eu gostava que pusessem aí o vídeo para nós ouvirmos uma dos membros do Parlamento, a senhora Christian, que é, portanto, uma membro do Parlamento do país, Roménia. Faça. Mr. Trudeau, you are a disgrace for any democracy. Please spare us your presence. I will now give the floor to Ms. Christine Anderson for her point. Thank you. Based on Article 195, I doubt that it would have been more appropriate for Mr. Trudeau, Prime Minister of Canada, to address this House according to Article 144, an article which was specifically designed to debate violations of human rights, democracy, and the rule of law, which is clearly the case with Mr. Trudeau. Then again, a Prime Minister who openly admires the Chinese basic dictatorship, who tramples on fundamental rights by persecuting and criminalizing his own citizens as terrorists, just because they dared to stand up to his perverted concept of democracy, should not be allowed to speak in this House at all. Mr. Trudeau, you are a disgrace for any democracy. Please spare us your presence. Thank you. Pois isso são opiniões de vários membros do Parlamento Europeu e esta é uma das senhoras também. Há mais vídeos, mas nós iremos ficar por aqui. Tenho a impressão que já temos o nosso Mayor Patrick Brown de Brampton online.
Agar, did Patrick Mayer is online? Yeah. Okay, can you please? We'll start with him before we go to the news after. I'm ready. Good afternoon, Mayor Hello. Patrick Brown. It is a pleasure to have you again in our studios, actually through video, but with the Portuguese community. We thank you so much for providing the time. I know you're very busy. You're very busy all the time, which is a good thing anyway. And thank you for taking the time to come and talk to the Portuguese community. Patrick Brown. Well, Manuel, thank you for being a leader in the community in Brampton. It's not forgotten how much the community stepped up to support our hospital. I know you've been part of that effort, but also supporting the community on all issues. And so, you know, I've leaned on you before for advice. I know the city of Brampton has. I just want to thank you for really being a voice for the community. Yeah, Mayor Patrick Brown. You enter in politics and you want to sit in Barrie. Just to give a bit of a background to our viewers, you want to sit in Barrie City in council in the year 2000. Brown also joined the Conservative Party and became a member of parliament in 2006. You were very young at that time. You would represent Barrie in the House of Commons until 2015. When he was elected as the leader of the province of Ontario, Progressive Conservative, he has resigned his seat in the parliament. Brown has subsequently elected to represent Simcoe North in the Legislative Assembly of Ontario and became the leader of the opposition. He served as the leader in 2018, shortly afterwards becoming the 51st mayor of Brampton. Mayor Brampton, what made you decide to follow the conservative way of politics versus a liberal or a democratic system? Well, you know, I believe in the conservative values and not spending beyond your means. You know, when I see reckless spending in Ottawa, where you see the government right now, $1.3 trillion in debt, I find it unethical that we would put such a weight on the backs of future generations. And Emmanuel, I've got two beautiful children, and every decision we make, we should think about the next generation as well. And the fact we've got a government that spends in a foolish manner, we're going to be spending so much on interest payments that it crowds out our ability to support essential services. No one would run their small business this way. No one would run their family budget like this. You know, this prime minister has added more to the Canadian debt than any prime minister in Canadian history combined. And one of the reasons that I'm a conservative is I believe in fiscal responsibility. I believe that we need a government that is mindful of taxpayer dollars like any small business would be, like any family would be. No doubt about it. And fiscal responsibility, I think, is one of the very weakest part of our prime minister, the actual prime minister right now, Justin Trudeau. And there is a lot of dissatisfaction towards to him, exactly because of that too. Mayor Patrick, would you say that you are a moderate conservative in as much as support same-sex and pro-choice ideas? So I support equal marriage. There's a wide spectrum of views in this country, and everyone is welcome to participate in the democratic process, and I certainly support free votes based on conscience, but I've been clear. For me, I don't want government involved in your business. I don't want government involved in your personal life. I believe in less government. And, who you love or what you wear is none of government's business. Yeah, definitely. And I think the least the government stays in our business, the better it is. The business will run much better without a lot of red points that it's created towards the business. Having all the wonderful experience that you had, Mayor Patrick, at all levels of public service for quite a few years already, federal, provincial, and municipal, what would you say the greatest lesson that you have learned from being the Brampton's mayor for the past 4 years? Well, let me say my experience at three levels of government has taught me that there's only one taxpayer,
and that we can't have governments pointing fingers at each other. You know, the federal government blames the provincial government blames the federal government. They download everything to the municipalities. Having experience at all three levels have given me valuable insights on where the missing links are, how we can better serve Canadians. At the end of the day, we all have the same responsibility to serve the best interest of the country. And that insight at three levels of government prepares me well for that task. Mayor, Mayor Patrick Brown, it is a pleasure, and we are talking today in Toronto with Manuel Alexander in my program on Go Live TV with the Mayor of Brampton. Mayor Patrick Brown, what would be the greatest accomplishment that you think that as a mayor of the city of Brampton during these 4 years? That's one question. And another question would be, what would you like more to advance in Brampton, the future projects? So I think part of our legacy of time in Brampton is when I took over, we had 19 years in a row of tax increases. I was able to stop that. I was able to fight successfully for lower taxes. At the same time, we balanced the books every year and advocated for significant infrastructure projects. The partnership we have right now with the province of Ontario and Premier Ford has landed a new hospital for Brampton, which is historic and incredible news. We managed to get provincial support to build a medical school in Brampton, once again, a home run. I guess the only thing left that I would also want to highlight is, you know, I believe Brampton deserves to have its own university, and that's something we need to continue to advocate for. But there's certainly been a lot of accomplishment during our time in Brampton. Definitely. One of the things that I really enjoyed too is the fact that the second phase at Peel Memorial, it was already shovel on the ground. We just wait for the construction to start. What do you think about that, Mayor? Yeah, the tender's already been issued. We're getting a new hospital in Brampton, and that's wonderful news and long overdue. And it speaks to the fact that Premier Ford and myself were able to work together for the best interest of residents. There has been, when you got elected, there was a bit of friction between you and Doug Ford. Were you able to come together with terms to work for the best that you could for Brampton? Well, it all started with a young fellow by the name of Manuel Alexander, who called up Doug Ford and called up Patrick Brown and said, you guys need to work together. And here we are working together, building a hospital, building a medical school, all for the good people of Brampton. It's tremendously successful, the fact that for years we didn't see any healthcare investment in Brampton, and now we're able to do something so significant. This is a billion-dollar investment. This is a home run for our community. For sure. And I think, Mayor Patrick Brown, the fact that starting the construction on Peel Memorial, the second phase, the building with the 250 beds in there, it was on the project when Peel Memorial was built, exactly to give in several sequences. One of them would be the first phase, which is the building and use as an emergency. And then another one would be building another addition to the Peel Memorial Hospital and with 250 beds. And then the third phase would be then the university, medical university, on the grounds of Peel Memorial. That would be one of the projects that was also included at that time when we worked for the Peel Memorial to be rebuilt, right? So it may not be on the grounds of Peel Memorial. We're looking at a few locations, and so that's still to be determined in terms of where the medical school is going to be. And you have to stay tuned for that, Manuel. We'll have news for you in the near future. Okay, awesome. I like that. I like that. Whatever you can do for Brampton, Patrick Mayer, Mayor Brown, whatever you can do for our city of Brampton, that because actually it's the first city in Canada that grew so fast, right? Yeah, the growth has been explosive in Brampton. We're certainly a destination. The fact that so many people pick Brampton as where they want to live speaks to the great quality of life that we have here. Mayor Brown, what else would you like to see in Brampton? Before I ask you one of the other questions, what else would you like to see in Brampton that really catched everyone's attention? What any special project that you'd like to see besides the second big hospital? Well, I'm excited about our expansion of MDA. We're building the
robotics, space robotics for the the International Space Station. So instead of calling to Houston, they're going to be calling to Brampton. There's 700-800 high-paying rocket science jobs that we're currently building in Brampton. This is a project we've worked on with the provincial and federal governments, and so I'm pretty proud of that accomplishment for our community. Absolutely. And the MDA, it's a place that built the Canada arm that has that is in out of space, right, on the atmosphere. Mm-hmm. And it's actually one of the places where I used to go and repair equipment as well. So I actually have seen some of the parts that used in there being built in there at the MDA. Very interesting. And Brampton has been one of the high-tech cities, MDA and other companies in there, and steel companies, and more that really developed Brampton to a big city as it is right now. And of course, we've seen a big expansion in population in the past 10 years that never seen any other place in Canada. That's why I think the last year, Brampton was the most with the most expansion in business, in people, and the most activity, commercial as well as industrial, in the whole Canada, wouldn't you say so? We've seen an explosive economic development department, an effort in Brampton. We're excited by that. We want to have good paying jobs in our city. That's why we're so focused on creating an environment that welcomes business investment. Yeah. Mayor Brown, one of the projects that I would like to see moving would be the widening of William Osler, of William William Parkway. Do you think that ever will take place? Well, ultimately, it's up to residents, and the residents in that neighborhood didn't want to have a widening. They wanted to make sure there was a pedestrian realm where there could be not just a freeway, but walking paths and cycling paths. And so the residents spoke, and council voted that the construction would be conducted in that manner. Okay, awesome. And now the walls were painted. It looks nice. And I think Brampton is still going on that, approaching the future, the high tech, the development in Brampton. It's going to be a really beautiful city. It's already beautiful. And I think, Mayor Patrick Brown, if I could just also mention something, that you were one of the mayors. You were very concerned with the fact that the people, the taxes that we were paying, the previous mayor, he had almost 5%, including both taxes, Brampton and the Peel, almost 5% each year. It was very, very high. And it kept us in a way that it's in Brampton is very, very high taxes as well. So during those 4 years, you were able to stabilize the increase. Did you see any other services that lost because of no tax increase? Or we are balancing everything? You know, I'm a big believer in keeping taxes low. I believe it's integral to economic development. If you want to bring businesses into the city and investment into the city and jobs into the city, you need to make sure taxes are competitive. Awesome. Mayor Brampton, if you leave Brampton politics to pursue another opportunities, would you be a great piece of advice? What would be the greatest piece of advice you would leave to the person who becomes to the next mayor of Brampton? Besides, I would say, Alexander. listen to the people. God gave you 2 ears and one mouth, and if you want to be a good public servant, listen to the people. That needs to be the most important barometer. Mayor Brampton, you've been extraordinary, as a friendly. We want to say thank you so much for the great work that you've been doing. The Portuguese community says thank you for all the work that you've been done. And whoever is going to replace you as a mayor, we know that you have other plans, which is running for the conservative, leadership of conservative in Ottawa. We wish you a lot of luck in the future. We wish you a lot of blessings for you and your family and your career. It's very important because, after all, you are a person that we all got used to, Patrick Brown. We all got used to. Well, you know, I'll just say one last thing before say goodbye. I would just say, if you want to sign up to support me in this journey to get Canada back on track, you can do so at
fighterleaderwinner.ca. That's fighterleaderwinner.ca. You can sign up to vote in this leadership race and help select the next Prime Minister of Canada. So, Mayor Patrick Brown, if people want to be part, in order to elect a leader, they have, first of all, they have to register as a Conservative, right? They have to register. Only party members get a ballot mailed to them. Exactly. And so if you sign up at fighterleaderwinner.ca, you will get a ballot mailed to you and you'll be able to vote in this leadership campaign. The ballot will be mailed to the people somewhere between July and September, initial of September. Or as early as June. So we'll see. We'll see how long it takes for Canada Post. Sir, we wish you a lot of luck on your career. And as I said, thank you so much for being with us. It's been nothing but a pleasure. If you can address the Portuguese community throughout the world and over here in Brampton, Mississauga, all the GTHA, please go ahead. Okay, well, thank you so much. Thank you for this opportunity to be with you today. I've always been very proud to have a close relationship with the Portuguese-Canadian community. Not to mention, I have spent a lot of time traveling in Portugal. I fell in love with the culture, the people. I'm looking forward to working with the community across Canada. So all the best, and thank you for tuning in today. All the best to you, sir. Thank you so much, Mayor Patrick Brown. It's nice to hear the mayor of the city, the 750,000 people. É, portanto, o presidente da Câmara. Tivemos a conversa com o presidente da Câmara da cidade de Brampton, que é uma cidade que tem 750 mil habitantes. De maneira que tem sido, portanto, um presidente da Câmara extraordinário durante estes últimos 4 anos. Falámos sobre o facto de não ter havido taxas, o aumento de taxas, porque estes últimos 4 anos o aumento de taxas tem sido quase zero. Mas antecipadamente dos últimos 8 anos, tem sido um aumento extraordinário nas taxas individuais, nas taxas residenciais em Brampton. E vá lá, portanto, que este mayor realmente realizou, como ele disse muito bem, o mayor Patrick Brown, disse muito bem que quer conservar as taxas para dar a oportunidade para que as pessoas consigam sobreviver um pouco melhor. Porque quanto mais taxas nós temos em cima, seja taxas individuais, mais difícil a nossa vida se torna. Nós, por vezes, ganhamos bem, também há pessoas que não ganham tão bem. E, por vezes, o aumento das taxas torna-se muito difícil de sustentar. Meus amigos, vamos a um pequeno comercial, voltamos já. Está bem? Até já. Olá, sou Jacques Oliveira, Business Manager da Leuna, Ontario Provincial District Council, líder local 183. A Páscoa este ano está-nos a trazer renovada esperança, com as restrições a levantar-se e os tempos a voltar ao normal. Que a promessa desta alegre época do ano traga paz e felicidade. Em nome dos executivos, representantes e funcionários, quero desejar a todos os membros da Leuna e as suas famílias e à comunidade em geral uma feliz e santa Páscoa. Ora, bem-vindos mais uma vez, novamente, e já agora também gostaria de desejar a todos vocês uma Páscoa feliz também, seja aos membros do Local 183, seja à direção, ao executivo, ao nosso caro amigo Jack Oliveira, Nelson, toda a direção,
seja do local 183, da 506 e também do OPDC. Um grande abraço e que Deus nos abençoe a todos vocês também, pelo excelente trabalho que têm andado a fazer pelas comunidades. Extraordinário que vocês fazem. Ora bem, estamos então, vamos ainda a ver se hoje conseguimos entrar em conversa com o chefe Chacal. Estamos a tentar ligação. Se conseguirmos, a qualquer minuto interromperemos aqui as notícias para depois falar então com o chefe Chacal, diretamente de Lisboa, que foi o chefe que foi à Polónia, teve a ideia de fazer 10 mil refeições quentes na Polónia para os refugiados da Ucrânia. Um gesto extraordinário. Estamos a ver se entramos em contato com ele. Se conseguirmos, pois então iremos falar. Entretanto, há pouco falei de que os aboriginals, aqui do Canadá, estão muito contentes com as ações de sua santidade, o Papa Francisco, no Vaticano. Papa Francisco surpreendeu os aboriginals, ou seja, os First Nations, seja First Nation, Inuits and Métis, o respeito e consideração, reconhecimento pelas atrocidades cometidas aos aboriginais nas escolas residenciais entre 1870 a 1975, chegando a ponto de pedir desculpa para assim iniciar o processo de reconciliamento da Igreja Católica e os aboriginais. Sentiram a força naquele momento de paz, justiça e, ao mesmo tempo, reconhecido a sua santidade, Papa Francisco. Parabéns, Papa Francisco. Parabéns pelo reconhecimento e pelo bem que conseguiu fazer naquelas pessoas que, portanto, foram descendentes e são aboriginais, onde eles realmente sentiram a compaixão do homem mais alto da Igreja Católica, o reconhecimento e o pedido de desculpa. Por vezes, quando nós sentimos o mal que fizemos e pedimos desculpa, é fácil. Quando nós nunca reconhecemos o mal que foi feito, é muito difícil pedir desculpa. E então, o facto do Papa Francisco, sua santidade, o Papa Francisco, ouvir os testemunhos dos indígenas canadianos, ouvir os testemunhos deles durante anos e anos, massacres, abusos, e o reconhecimento do Papa, ouvindo tal e pedindo desculpa, foi uma grande paz que se gerou aqui no Canadá. Sua Santidade, o Papa Francisco, estão a tratar para que ele venha visitar o Canadá também. E mais uma vez irá a pedir desculpa, de certo, porque no território desta grande nação, quando é visitado por um Papa, também a nação fica mais em paz. E esse grande reconhecimento faz com que, como há pouco dissemos aqui a ler, o processo de reconciliamento já iniciou e vai acabar quando o Papa aqui chegar ao Canadá. Isto é extraordinário. Uma notícia que eu adoro ler e dar a conhecer, porque, afinal de contas, tantas atrocidades que houve e hoje foram reconhecidos e são realmente tratados de uma forma totalmente diferente. Parabéns, Papa, parabéns aos aboriginais, aos indígenas, ou como queiram chamar, destas três nações, de maneira que foi um grande passo dado na paz deste país. Agora vou dar aqui um bocadinho uma notícia do negócio mais alegre, que é o seguinte: a Suncor muda de energia eólica, do vento, e solar para combustível renovável. Mas vocês vão dizer: Manuel, mas o combustível renovável estão a parar com isso, não é verdade? Não. Vamos ver aqui. Vamos ler aqui um artigo ou dois, que isto é muito interessante o que está a passar agora. Com licença, é muito importante o que está a passar. A empresa canadiana de energia Suncor disse que está a abandonar os seus ativos investimentos eólicos a vento e solares. No comunicado à imprensa na segunda-feira, a empresa com a sede em Calgary disse que pretende ter emissões líquidas de zero até 2050, mas acelerará o processo da direção a essa meta, concentrando-se em hidrogênio e combustíveis
renováveis. A Suncor diz que a sua estratégia para atingir a meta até 2050 também está focada em aumentar o retorno lucros dos acionistas. A empresa diz que desenvolveu 8 projetos eólicos em 2002 em 3 províncias, seja em Saskatchewan, Alberta e Ontário. O comunicado da imprensa diz que os esforços para atingir a meta zero líquida em 2050 também incluem a substituição das caldeiras no seu projeto de petróleo na fábrica Base Porto, perto do Fort McMurray, em Alberta, por unidades que origem emissões mais baixas, bem como acelerar a implantação em escala comercial e tecnologia de captação do carbono. E nós, a semana passada, falámos aqui na tecnologia de captação de carbono, que é apanhar os carbonos da atmosfera, portanto, pô-los em vasilhames ou pô-los debaixo da terra, para que realmente daqui, sabe-se lá, daqui a 100, 200, 500 anos, esses fumos sejam eventualmente usados em formas de energia também. Também afirma que está a fazer uma parceria com a ATCO para a construção de um projeto de hidrogênio de nível mundial em Alberta. Tem-se falado muito naquela parte dos carros serem também andarem a gasolina e também usarem o hidrogênio. Portanto, essas duas partes, além de carros elétricos também. O que é que isto quer dizer? Quer dizer que realmente a energia, a tecnologia está a ser inovada neste país. E é preciso é que essa inovação continue para a frente. É preciso é que os ambientalistas não se puxem cabelos, que não vale a pena, mas realizar que as infraestruturas para que os carros elétricos possam andar aqui no Canadá ainda não estão desenvolvidas dessa forma, de maneira que há que levar pouco a pouco estas tecnologias a desenvolver para que a poluição ambiental seja reduzida muito, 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 muito mesmo. Também uma grande notícia que saiu ontem, e eu gostaria de ler aqui a vocês, que o projeto do petróleo offshore, portanto, foi aprovado em Ottawa. O Governo Federal aprovou uma nova importante operação de petróleo de águas profundas ao Vespan, na costa da Terra Nova. 2 dias depois que o chefe das Nações Unidas disse que novos projetos de combustíveis fósseis é loucura moral e económica. O ministro do Ambiente disse que este projeto não é tão suscetível de poluições ambientais, estabelecendo, porém, medidas mais rigorosas na exploração do óleo no alto mar da Terra Nova. Contudo, os ambientistas criticam este movimento como uma contradição aos planos climáticos, apesar de empregos necessários em Terra Nova. Sustentabilidade, independência e criação de trabalhos é realmente a importância deste grande projeto, onde a Terra Nova, dizem, e saíram-se com a semana passada, onde a exploração do petróleo no offshore, portanto, na costa da Terra Nova, causa muito menos poluição que a extração dos óleos das areias em Alberta. Portanto, duas coisas interessantes aqui. Trouxeram, quando a Terra Nova, ou seja, Newfoundland, como queiram chamar, chamaram a atenção ao governo, disseram que a exploração daquele óleo não é assim tão poluente como as pessoas pensam. De maneira que, então, os ambientistas tiveram que calarem-se um pouco, embora não estejam muito contentes, mas eles têm que realizar que ainda não há infraestruturas necessárias para que todos nós possamos usar carros elétricos, e o óleo, o petróleo e a gasolina ainda têm que ser explorado. Há 2 explorações aqui no Canadá, que é na Terra Nova, lá na costa, e também na Alberta. Nós somos o 3º país do mundo em petróleo, de maneira que não precisamos de estar dependentes da Venezuela, um país ditador, o Mr. Maduro. Toda a gente sabe das atrocidades que aquele homem tem feito. Pois a Saudi Arábia, que causa também um footprint, como se possa assim dizer, uma poluição extraordinária no transporte
daqueles grandes navios de óleos petrolíferos causam grande poluição também. E de vez em quando há um derrame deles, como no ano passado houve no Israel, onde afetou centenas e centenas de peixes, milhares de peixes e aves, de maneira que causam grande poluição também. E estamos aqui numa altura em que realmente haja controle na poluição, haja controle na exploração, e é o que penso que o que está a acontecer neste momento é a realização, seja destas grandes companhias que realmente têm que trabalhar a favor do governo, que é eliminar o máximo possível a poluição. Eu acho que são boas notícias que nós estamos aqui a dar hoje, que irão gerar muitos trabalhos para o Canadá inteiro, e isto é muito importante. Há pouco acabámos de falar com o Presidente da Câmara de Brampton, o Mayor Patrick Brown, e também quero anunciar que a semana passada foram anunciados 21 milhões de dólares para o William Mosley Foundation. O William Mosley Foundation é a fundação que toma conta de três hospitais. O Amber River, o Etobicoke Hospital, toma conta do Brampton Civic Hospital e também do Peel Memorial, no qual é também são dos diretores fundadores daquele hospital. E é onde o nome grande dos amigos portugueses está naquela hall de entrada, naquela grande sala de entrada, onde está o nosso esforço da nossa comunidade portuguesa de Brampton, pelo dinheiro que conseguimos juntar, 1 milhão e 700 mil dólares, de maneira que isto foi um grande esforço. Mas o que eu queria dizer com isto é o seguinte: aquele hospital só tem estado a trabalhar das 8 da manhã até às 10 da noite. Agora, com estes 18 milhões dedicados só para o Peel Memorial, já vão começar a abrir as emergências lá em 24 horas e 7 dias. De maneira que Brampton está, portanto, a ficar um bocadinho melhor. E aquela paz, como há pouco o Mayor Brampton disse também, tudo começou quando há 4 anos foi prometido que algo ia ser feito em Brampton, mesmo que o Mayor Patrick Brown não fosse eleito. De maneira que foi eleito, houve developments, houve aumento, houve estagnação de taxas. Isto é que faz um bom mayor também. Fazer com o que tem e governar essa grande cidade. Vamos a um pequeno comercial, meus amigos. Voltamos já, está bem? Hi, this is Faisal Hassan, your member provincial parliament. My office is here to help you. My office is located at 1965 Western Road. And you can reach me at 416-243-7984. And you can email me fhassan-co@ndp.on.ca. Thank you. Bem-vindos à Go Life TV, a primeira estação IPTV intercultural que transmite mais de 50 programas em 22 idiomas diferentes. Aqui na Go Life TV, você também pode reservar seu evento em nossos estúdios. Temos disponíveis green screen, cenários variados, uma cozinha totalmente equipada, estúdio de notícias, estúdio fotográfico, palco com video wall, uma estação de rádio e podcast e muito mais. Go Live TV é a única multimídia que reúne em apenas um lugar tudo o que você precisa para levar o seu evento para um alto nível. Reserve agora Go Live TV a qualquer hora e em qualquer lugar. Ora, bem-vindos novamente e por favor façam o sharing deste programa também pelos vossos amigos e também pelos vossos inimigos. Pode ser que ao verem o programa fiquem amigos e gratos por vocês terem enviado a nossa programação aqui tudo em Toronto e de Manuel Alexandre nas ondas do Go Live TV. Ora bem, vamos continuar a falar um bocadinho mais da política enquanto o chefe Chacal não vem. A residência do nosso primeiro-ministro, a residência do campo, pertence ao governo do Canadá, mas é a residência de onde o primeiro-ministro vai para descansar, para receber determinadas individualidades de outro país. Portanto, leva-se a chamada Casa do Campo. Aquela Casa do Campo, em 2 anos, já gastaram em renovações foi mesmo de 11,7 milhões de dólares. Os bojos de dinheiro é qualquer coisa extraordinária. A cozinha, somente para renovar a cozinha, meus amigos,
quase US$1 milhão canadianos. Isto é muito dinheiro. É um esbojamento de dinheiro. E eu acho que quando se esbeja dinheiro desta forma, é falta de reconhecimento. Falta de reconhecimento dos contribuintes. As pessoas, este do governo, têm que realizar que não podem gastar o dinheiro. Nós sabemos que o Justin Trudeau, o nosso primeiro-ministro, que realmente foi um homem criado em riquezas, nunca sabe o que é a pobreza. Mas, por favor, está a trabalhar com o dinheiro dos contribuintes. A gastaram quase US$1 milhão, foi 920 e tal mil dólares. Mas quase US$1 milhão numa cozinha. Eu acho que estes políticos têm que ser chamados à atenção pelos gastos. Eu acho que esses gastos inexcusáveis deviam realmente chamar à responsabilidade destes políticos que tomam estas decisões. E depois, quando alguém faz um trabalho para o governo ou sobre a alçada governamental, levam sempre muito mais e não sei porquê. Se pedem 2 ou 3 orçamentos, quer dizer, eles sabem que é para trabalhar para o governo, têm que ter calma, não podem exagerar de uma forma tal que realmente seja demais, não é? Eu queria também agradecer, portanto, a vossa paciência e vamos ler aqui mais um artigo que eu achei interessante a trazer aqui a vocês, que é o seguinte: a agenda enganadora de mudanças climáticas. O público canadense foi vergonhosamente mal informado. Isto é um artigo que eu li e achei interessante trazer aqui. O público canadense foi vergonhosamente mal informado e enganado pela mídia da esquerda, políticos e élite que têm propaganda política avançada, não factos e reconhecimentos científicos. Contrariamente ao teatro das mudanças climáticas, predominante a verdade é que o dióxido de carbono deve ser celebrado, não temido. O mundo só beneficiará de uma maior concentração de carbono atmosférico para combater o aquecimento global, reduzindo a produção, seja transporte de combustíveis fósseis, por um lado, e taxando o seu uso, por outro lado, é uma fraca dos dois gumes que levará o Canadá à ruína económica e à fome de energia. Portanto, estão aqui 2 pontos muito importantes que este artigo diz. Quer dizer, estamos a tentar não fazer o carbon monoxide e pôr taxas no carbon monoxide. E depois estamos na exploração, seja do carvão, que também vai gerar carbon monoxide quando é ardido, quando é queimado. Isto é, como ele diz, uma faca de dois gumes, de dois lados. E claro, quem é que paga estas taxas todas somos nós. Suas políticas equivocadas, apresentadas sobre o disfarce de pó, de fada, dos jeitinhos ensoladores, os unicórnios de energia verde, devem ser expostos. E não é apenas o Canadá que é afetado por esse mal-estar. Putin invade apenas quando as democracias ocidentais estão distraídas e fracas, obsessadas com agendas equivocadas e autodestrutivas dos combustíveis fósseis. Isto foi um artigo que eu achei muito interessante trazer aqui, onde realmente diz, olha, a Rússia está partido desta distração todas pelos países democráticos para invadir a Ucrânia. É exatamente o que está a passar, meus amigos. E isto é a realidade atual. E vamos a um pequeno comercial, se tivermos o chefe Chacal, pois virá, se não, vamos entrar em conversa com o nosso amigo doutor José Pedro Ferreira. Até já. Olá, sou Jacques Oliveira, Business Manager da Leon Ontario Provincial District Council e do Local 183. A Páscoa este ano está-nos a trazer renovada esperança com as restrições a levantar-se e os tempos a voltar ao normal. Que a promessa desta alegre época do ano traga paz e felicidade. Em nome dos executivos, representantes e funcionários, quero desejar a todos os membros da Leon e as suas famílias e à comunidade em geral uma feliz e santa Páscoa.
business Faisal Hassan, you're a member of provincial parliament. My office is here to help you. My office is located at 1965 Western Road. And you can reach me at 416-243-7984. And you can email me at fhassan-co@ndp.on.ca. Thank you. Eu gosto quando estes políticos falam um bocadinho de português e dizem obrigado. É sinal que estão a respeitar a nossa comunidade, tal como é o nosso amigo Faisal Hassan. Ora bem, eu vou aqui falar um bocadinho mais de política, que é o seguinte. E trazer a vossa atenção, muitas vezes há notícias que escapam a muita gente, onde eu queria dizer a vocês que, segundo diz a ONU, que no mundo inteiro foram feitas 120 milhões de abortos. 120 milhões de abortos. 40%, portanto, 40% tinham justificação alguma, 60% não tinham justificação nenhuma. Isto é um problema pelo mundo inteiro. Eu vou dar um exemplo aqui, Guatemala, um país pequeninito, aqui no sul da América, é proibido fazerem abortos. E quando sabem que uma senhora está grávida, se ela abortar, pode pagar até 10 mil dólares em penalidade. Mas o governo também diz que dá ajuda às pessoas que precisam. Isso é que assim um país forma com a cultura deles, sem estar dependente, portanto, da imigração, ou sem estar tão dependente da imigração. Isto é um problema que todos nós devíamos pensar um bocadinho. Há tantos milhares de casais que querem adotar crianças e não podem. E, entretanto, há 120 milhões de abortos feitos o ano passado. É uma tristeza. Outra coisa, o Canadá quer comprar 88 aviões aviões daqueles rápidos, os jets, firefighters, é chamado os jets de guerra. E está aqui uma parte interessante, que é o seguinte. À volta de 10 anos atrás, o governo anterior em Ottawa, do Stephen Harper, ou seja, conservador, queriam comprar somente 25 para que os F-35, queriam comprar somente 25 para que o Canadá tivesse, portanto, a tecnologia, a última tecnologia, embora nós sabemos que parte da tecnologia nos F-35 são desenvolvidas aqui no Canadá. Mas, de qualquer forma, era para comprarem 25 aviões daqueles naquela altura há 10 anos, a um preço extraordinário também. O nosso primeiro-ministro atual lutou para que tal não fosse feito. E o nosso primeiro-ministro, Justin Trudeau, e eu concordei com ele, porque é que o Canadá precisa de aviões de guerra? Concordei totalmente com ele. Mas agora que está no governo, já deram autorização, meus amigos, para comprar 88 aviões de guerra. Isso são bilhões e bilhões de dólares que vai custar ao Canadá. Mas, afinal de contas, como ele esqueceu-se que o Canadá não precisa de aviões de guerra, não sei qual o que mudou-lhe a ideia, não sei como é que teria sido a forma de ele mudar a ideia de tal forma que realmente 88 aviões, Firejetters, é terrível o que está a passar. Eu acho que, se o primeiro-ministro há 10 anos dizia que o país Canadá é um país com paixão, totalmente de acordo, há um país que ajuda de outras formas, dando médicos, enfermeiras, dando mantimentos, dando águas, dando, sei lá, comidas, tudo o que é necessário para que uma pessoa consiga sobreviver aonde é necessário, aí está bem. Ele teve o meu suporte nessa altura. Mas agora não. Agora não tem o suporte quando vai a comprar 88 aviões de guerra. Não sei para quê, meus amigos. Isto eu queria trazer aqui à vossa consideração, porque o que é que levou o nosso primeiro-ministro? Há 10 anos, quando estava na oposição, não, Canadá não precisa nada disso. Agora que está a governar a nação, já diz que precisa. E é de 88, não é 20 ou 25. É 88 aviões de guerra. Isso vai custar bilhões a uma nação com 40 milhões de pessoas. É extraordinário. Também hoje li uma notícia de que o RCMP, Royal Canadian Mounted Police,
a mandato Mark Medicine, que vão ver os, portanto, vão investigar os crimes de guerra cometidos na Ucrânia. Eu acho que sim, que devem infiltrar-se e realmente na Ucrânia e verem os crimes de guerra que foram cometidos injustamente. E agora penso eu, e será que o RCMP também irá investigar a alegada notícia que a própria polícia cometeu atrocidades, incluindo pisando uma senhora com um cavalo em Ottawa, no comboio da Liberdade? Será que a RCMP também vai investigar essas situações atrócicas contra uma manifestação pacífica? E é por causa disso, é que eu mostrei aquele vídeo ao princípio, que é para as pessoas saberem que há, portanto, notícias não tão agradáveis, mas também há notícias boas, não é verdade? Já lemos a parte da criação de trabalhos, já lemos outras partes que realmente os políticos estão a vir a si a pensarem de uma forma tal que não podemos despachar do óleo assim de um momento para o outro. De maneira que era isto que eu gostava de dizer e falar mais um pouco. E por agora vou-me então a mais um comercial e voltamos já com o Dr. José Pedro Freire, o coordenador da língua portuguesa aqui no Canadá. Até já. Hi, this is Faisal Hassan, your member provincial parliament. My office is here to help you. My office is located at 1965 Western Road. And you can reach me at 416-243-7984. And you can email me at fhassan-co@ndp.on.ca. Thank you. Olá, sou Jaco Oliveira, Business Manager da Leon Ontario Provincial District Council e do Local 183. A Páscoa este ano está-nos a trazer renovada esperança com as restrições a levantar-se e os tempos a voltar ao normal. Que a promessa desta alegre época do ano traga paz e felicidade. Em nome dos executivos, representantes e funcionários, quero desejar a todos os membros da Leon e as suas famílias e à comunidade em geral uma feliz e santa Páscoa. Olá, bem-vindos mais uma vez aqui à última edição e agora estamos a falar com o nosso amigo Dr. José Pedro Ferreira, que nos vai falar e desenvolver os tópicos acerca do desenvolvimento da língua portuguesa aqui no Canadá. José Pedro, é um prazer tê-lo aqui novamente. Obrigado pela sua contribuição a este programa também e ao desenvolvimento da língua portuguesa. Fale-nos hoje um bocadinho daquilo que... da continuação, vá lá, da lição anterior, se possa assim dizer, em termos de escola. Muito obrigado, Sr. Manuel. É sempre um prazer poder vir aqui e muito obrigado à GoLive TV também por nos dar esta oportunidade de podermos falar um bocadinho e partilhar com as pessoas aquilo que tem sido o trabalho que temos vindo a desenvolver e que vamos continuar a desenvolver, certamente, no futuro, este ano e nos próximos, até sermos capazes. Tem que ser, não é? Tem que andar, não se pode parar. Parar é morrer. É verdade, temos que andar sempre para a frente a desenvolver a nossa língua. De vez em quando vêm assim uns... acontecem
umas coisas como aquela que nos aconteceu ultimamente, não é? A Covid aconteceu a toda a gente e então faz-nos parar um bocadinho e pensar também, ajuda-nos a pensar. Mas nós estivemos parados, não podemos parar e continuamos o nosso trabalho. E penso que, enfim, agora que já estamos todos um pouco mais aliviados, o Covid ainda não se foi embora, a pandemia ainda não acabou, as escolas também se têm sentido isso, as famílias também têm sentido isso, o ensino do português também sentiu isso, que o Covid ainda não acabou, também continuamos a saber e a tentar perceber como é que vai ser o futuro, como é que vai ser setembro, mas vamos, enfim, partilhar aqui um pouco com quem nos vê aquilo que tem sido a realidade do ensino do português no Canadá até à data. Estamos muito satisfeitos porque estamos com à volta de 3.650 alunos a aprender português pelo Canadá inteiro. Extraordinário. Agora, no início deste ano, abriram mais três escolas que recomeçaram as aulas, digamos assim, que estavam com aulas suspensas devido à pandemia. Recomeçaram as aulas na Escola da Associação Portuguesa de Manitoba. Estamos muito contentes e muito felizes por terem recomeçado as aulas agora no mês de fevereiro, no final de fevereiro. Temos 20 alunos a frequentar as aulas do ensino de português, mais famílias interessadas em recomeçar também em setembro. Uma coisa muito, muito boa relativamente à aprendizagem do português no Canadá é que também a Associação Portuguesa de Manitoba abriu uma turma para alunos adultos, portanto tem uma turma com 10 alunos adultos, 10 pessoas interessadas em aprender a nossa língua. Há muitos canadenses que também querem aprender, não é? Há muitos canadenses. Não só os descendentes, mas também outros. Exatamente, por todos os motivos, porque querem reformar-se em Portugal, porque querem viajar para Portugal ou para o Brasil, porque estão interessados na nossa língua, porque namoram alguém de origem portuguesa e querem comunicar com a família, porque querem desenvolver negócios em Portugal. Portanto, todos estes motivos são aqueles que nós temos ouvido das pessoas que querem aprender português e que não têm necessariamente herança cultural portuguesa. Para além da escola da Associação Portuguesa de Manitoba, a escola Pierre Elliott Trudeau, em Montreal, da Direção Escolar Inglesa de Montreal, também recomeçou o ensino do português agora em janeiro, o que é muito bom. E também aqui em Toronto, para falarmos sobre a nossa casa, o Harbor Collegiate Institute da Direção Escolar Pública de Toronto também recomeçou as aulas no ensino secundário. Uau. Portanto, os alunos que estão interessados em aprender português podem, naquela escola, aprender português e assim conseguir um crédito para o seu diploma do ensino secundário. São ótimas notícias. Assim, trabalhado arduamente, Dr. Zé. A sair da pandemia, são ótimas notícias. Fantástico, sem dúvida. Esperamos também poder, se tudo estiver a nosso favor, também esperamos poder recomeçar as aulas na área de Chatham em setembro. Estive lá agora este fim de semana com o Sr. Cônsul-Geral, o Dr. José Manuel Mendes. Fizemos uma visita à associação por ocasião de uma festa que a Como é que correu, português como de Chata é que correu lá a festa? Organizou. Correu muito bem, estava a sala cheia. Fantástico. Tivemos a oportunidade de, tanto ele como eu, nos dirigirmos à comunidade e de lançar o apelo para que as famílias que tenham crianças interessadas em aprender português possam contactar o clube, possam contactar também a direção, a coordenação de ensino, para podermos, enfim, desenvolver os melhores esforços em colaboração com o clube. O Sr. Dominique do Forno tem sido também incansável a esse respeito. Aí vamos continuar a conversar para ver se, havendo crianças e famílias com interesse em inscrever as crianças no ensino do português e tendo um professor disponível, se podemos recomeçar as aulas lá em setembro. São muito boas notícias. Fiz também muito há bem, pouco uma visita ao Laval, lá à paróquia Laval, Nossa Senhora de Fátima, no Quebec, exatamente, onde também falei com a Associação da Paróquia Nossa Senhora de Fátima e com a Comissão Fabriqueira da Igreja e com a professora, a Dona Olga Raposo, que estamos também com
algum entusiasmo para ver se as aulas recomeçam lá em setembro. Se tudo nos ajudar e se houver alunos interessados e estiverem reunidas as condições, esperamos poder começar nestes locais as aulas. E espero que também no próximo ano, na área de London, em Strathoy, possa reabrir o curso de português oferecido na escola secundária Holy Cross. Também é um curso para crédito. Esperamos que esse curso também possa abrir na escola secundária. E em Londres, Dr. Zé Pedro, se me permita, o nosso amigo Chris Cavaco nos está agora a ver momento. Ele disse que teria muito, portanto, gostaria imenso de conhecê-los, falar com vocês e realmente tentar desenvolver a língua portuguesa também. Ela é uma pessoa que tem estado bastante envolvida na comunidade lá e seria, portanto, uma placa número um para que realmente se possa dar progresso à língua portuguesa lá. Está prometido, o Sr. Euclides Cavaco, da próxima vez que eu for a London com mais tempo, já anotei na minha agenda o seu nome para não me esquecer de entrar em contato um grande poeta e de podermos continuar esta conversa. Sim. E enfim responder também ao apelo que ele fez da melhor maneira que for possível. Além destas visitas e enfim destas boas notícias para o ensino do português, fomos também a London recentemente, também assim de fugida, oferecer bibliotecas do plano de incentivo à leitura do Instituto de Camões à direção escolar católica de London. Mais, enfim, as pessoas normalmente conhecem pela Escola Portuguesa de London. É o programa de línguas estrangeiras e línguas internacionais da direção escolar católica, que funciona na Escola St. Anthony. E que agora está equipado também com 3 bibliotecas oferecidas pelo Camões IP para, enfim, apoiar o ensino do português, para permitir que os alunos levem livros para casa, para lerem sozinhos, com os pais, em família, para apoiar também o trabalho dos professores para desenvolverem atividades de leitura. E esperamos poder no futuro, se não for presencialmente, esperamos poder levar um autor, se não for presencialmente, será virtual, através da internet. Esperamos poder levar um autor, ou poder organizar uma visita de um autor infanto-juvenil com a escola em London, para também apoiarmos o ensino, divulgarmos a literatura em português e podermos apoiar o trabalho dos professores e desenvolver o gosto da leitura nas crianças. Doutor Zé Pedro, por exemplo, os livros dos autores, esses livros que dão, portanto, para as escolas, é livros onde a criança da primeira classe, segunda, terceira, não é? E também com desenhos, que tornem essas crianças, portanto, que atraem as crianças. Eu acho que isso é importante. É dessa forma, não é? Exatamente. São livros apropriados, quer à idade dos alunos, quer ao seu desenvolvimento intelectual, que era o seu desenvolvimento linguístico, ao seu nível linguístico. São livros, é uma coleção de livros para o pré-escolar, é uma coleção de livros para o ensino elementar, que vai da primeira classe até ao 8º ano, não é? Aqui no Canadá o ensino elementar vai, portanto, do grade 1 ao grade 8, que é o equivalente à nossa primeira classe e ao nosso 8º ano. Portanto, são livros apropriados para estes níveis de ensino, para as idades dos alunos, para o seu desenvolvimento linguístico, que estão já disponíveis para os professores utilizarem, para apoiarem o seu trabalho. E também aquilo que queremos é que os alunos possam ler, possam levar os livros para casa, possam ler com os pais à noite, em vez de menos uma hora de televisão, mais uma hora de leitura, descobrir livros de banda desenhada, livros apropriados, com imagens, com figuras, livros para jovens, livros estou-me para... Estou-me agora a lembrar da Teresa, da Duarte Reis, de Dunhais da Serra. Estou-me a lembrar dos livros que ela escreve. E eu, por acaso, este ano, estou a pensar em... vou a Portugal, se Deus quiser, e vou ver se trago lá 2 ou 3 livros dela para depois dar aqui ao doutor... Serão bem-vindos e, olhe, se os pudermos oferecer até a uma escola, talvez possam
fazer parte destas bibliotecas sim. Que têm sido oferecidas pelo Camões às escolas. Estamos à espera de receber mais bibliotecas e vamos, enfim, na medida do possível, equipando escola a escola para que cada escola possa ter disponíveis livros apropriados para a idade e para o nível de língua dos alunos, para que possam desenvolver o gosto pela leitura e possam conhecer os autores portugueses. Temos excelentes autores de livros para crianças e para jovens, temos excelentes autores, excelentes ilustradores de livros e, portanto, tudo isso faz parte da divulgação que fazemos da nossa literatura e dos criadores portugueses, neste caso dos ilustradores. Uhum. Organizámos uma visita com o escritor António Mota, um escritor que tem livros para crianças belíssimamente ilustrados. Da próxima vez, a ver se traga alguns para mostrarmos às pessoas que nos veem também aquilo que procuramos oferecer às escolas para apoiar o ensino e desenvolver o gosto pela leitura. Tivemos uma visita do escritor António Mota à Escola da Missão Santa Cruz, em Montreal. Uhum. Vamos organizar no próximo mês de maio, no dia 21, uma visita também com o escritor António Mota à Escola Nossa Senhora de Fátima, desta vez em Vancouver. Oh. Pensava que também há uma igreja Nossa Senhora de Fátima em Brampton. Também há uma igreja Nossa Senhora de Fátima em Brampton e também há uma igreja Nossa Senhora de Fátima em Victoria, na ilha de Vancouver, onde existe uma escola pequenina com a meia dúzia de alunos, onde está a professora Lara Abreu e que tem feito também lá a sua parte e tem apoiado o ensino da língua portuguesa na paróquia Nossa Senhora de Fátima, se não me falha a memória. Agora, no mês de maio, vamos organizar os exames de certificação do Camões IP. São exames que procuram reconhecer as aprendizagens que se fazem de língua portuguesa nas escolas canadianas, não só nas escolas canadianas, como nas escolas comunitárias. São exames que são oferecidos por todo o mundo, onde há ensino de português e onde o Camões apoia o ensino, nos vários países europeus, na África, na América Latina, aqui na América do Norte, e noutros países. Vão ser organizados aqui no Canadá no dia 14 de maio. As inscrições já terminaram para esta época de exames, para o dia 14 de maio, mas vamos ter uma outra época também no dia 25 de junho. Como disse, são exames que são organizados anualmente pela Coordenação de Ensino, pelo Camões IP no mundo inteiro. Sim. Aqui no Canadá são organizados pela Coordenação de Ensino, em colaboração com as escolas. Os professores podem propor os alunos a exame e, neste caso, falando com os pais, propondo-lhes a realização do exame. Não é um exame obrigatório, é um exame que reconhece a aprendizagem que o aluno faz a determinado nível, ao nível elementar, intermédio ou mais avançado. São exames também apropriados à idade do aluno e ao seu desenvolvimento linguístico. Uhum. São exames, portanto, que, sendo concluídos com aproveitamento, portanto, o aluno passando no exame, fica com recebe um certificado, um diploma do nível que atingiu e, portanto, é uma prova das suas competências em língua portuguesa. É um exame que o aluno pode usar para, enfim, se a família mudar de país, pode usar para se inscrever numa escola e continuar a sua aprendizagem do português. Pode usar em termos curriculares para certificar que tem um determinado nível de conhecimento do português. É um diploma que é emitido em conjunto pelo Camões, que faz parte do Ministério dos Negócios Estrangeiros, e pela Direção-Geral de Educação. Portanto, é reconhecido pelo Ministério da Educação português. E, enfim, penso que o Sr. Manuel já terá também tido a ocasião de ver. Nós, todos os anos, procuramos fazer uma cerimónia de entrega desses diplomas. No ano passado fizemos essa cerimónia quando da presença da Senhora Secretária de Estado das Comunidades Portuguesas. Este ano ou no próximo ano, logo que seja oportuno, organizaremos uma cerimónia
também para a entrega dos certificados dos exames que vamos fazendo. Se tivermos a honra de ter um convidado distinto, será ele a fazer a entrega dos certificados, se não, procuraremos uma ocasião. Achei que já iremos ter um novo embaixador nessa altura? Eu espero que sim, enfim, tudo aponta para que em breve possamos ter um novo embaixador. Portanto, faremos essa entrega com a devida solenidade, porque é um reconhecimento não só do trabalho de aprendizagem dos alunos, mas é também um grande reconhecimento do trabalho desenvolvido pelos professores e pelas escolas onde o português é ensinado. Temos esses exames que se dirigem ao ensino elementar e secundário, é uma forma de reconhecer as aprendizagens desenvolvidas pelas escolas apoiadas pelo Camões IP, e a coordenação de ensino também administra, digamos assim, exames do mesmo género para adultos. O Centro de Avaliação de Português Língua Estrangeira da Universidade de Lisboa tem um centro de exames aqui em Toronto, que é funciona nas instalações do consulado aqui em Toronto. Há um centro de exames semelhante em Vancouver, ao qual os alunos adultos que queiram ver as suas competências em língua reconhecidas também podem recorrer para realizar o exame. Fazem a inscrição online, portanto, nesse centro de avaliação de português de língua estrangeira da Universidade de Lisboa. E depois o exame chega aqui à coordenação de ensino, neste caso ao consulado, ou ao consulado em Vancouver, e a coordenação de ensino organiza a administração do exame e, portanto, a pessoa que queira ver a sua aprendizagem do português reconhecida também recebe um diploma que nós entregamos. Também procuramos fazê-lo com a devida solenidade, para que as pessoas vejam reconhecidas o seu trabalho, a sua aprendizagem, não é? E é um certificado que também é reconhecido internacionalmente e portanto, os adultos, neste caso temos adultos a aprender em Manitoba, temos adultos a aprender em vários sítios, em Vancouver, em Ottawa, em Montreal, aqui em Toronto, no Centro de Língua, por exemplo. Quem quiser fazer esse exame também pode fazê-lo aqui no consulado em Toronto ou no consulado em Vancouver. Tem de fazer a inscrição, portanto, online, e depois todo o processo corre naturalmente. Se houver questões a esse respeito, também podem contactar a coordenação. Estamos disponíveis para dar informações sobre a realização desses exames. Para já, este ano, temos 10 candidatos, já para a época de maio. Temos 10 adultos candidatos a fazer esse exame, que será realizado aqui nas instalações do consulado em maio, na segunda semana de maio. Quem é que vai ser o juiz? Nós administramos o exame, portanto, fazemos a avaliação apenas da parte oral do exame. O exame tem uma componente de compreensão oral e compreensão escrita, e depois de escrita e de leitura também. Enviamos o exame para Lisboa, e em Lisboa é que fazem a avaliação do exame de adultos. E depois as pessoas recebem a comunicação do resultado da avaliação, e é-nos enviado o diploma e nós entregamos o diploma. Normalmente peço ao Sr. Cônsul para fazer a entrega para também fazermos as coisas com a devida solenidade. É uma palavra que eu tenho usado hoje muito, mas é mesmo assim, é um ato... Sem dúvida. É um ato solene a recepção do diploma, e é uma forma de premiar o esforço e de valorizar a nossa língua e a sua aprendizagem por quem a quer aprender. Zé Pedro, vocês têm feito um trabalho extraordinário, incansável, pelo mundo inteiro, mas principalmente aqui no Canadá. O desenvolvimento que tem tido nestes últimos tempos é extraordinário. As escolas, 3.600 alunos que já têm. Já tivemos mais, esperamos poder subir os números de alunos agora no próximo ano. A pandemia foi um obstáculo muito grande, sem dúvida. Não só para o ensino do português, para todo o ensino, todas as famílias
reconhecem as dificuldades que experimentaram, os alunos experimentaram dificuldades, os professores, as escolas. Foram 2 anos bastante difíceis, mas mesmo assim os números mantiveram-se muito bons, eu diria, para, enfim, tudo aquilo que foi vivermos e experimentarmos esta situação e procurarmos encontrar também alguma normalidade nas nossas vidas, não só no ensino, nas nossas profissões. Sem dúvida, sem dúvida. É importante. Essa normalidade é importante. Portanto, a colaboração, a parte onde as crianças ou os adultos juntam uns com os outros em socialismo. É socialismo não termo político, em socializar. Portanto, eu acho que isso é muito importante. E não haja dúvida que estes 2 anos têm sido terrível, quase para qualquer lado onde a gente se vira, tem sido terrível, não é verdade? Mas pronto, agora as coisas estão a melhorar e eu acho que a partir deste momento, como o Zé Pedro disse, as coisas estão a querer crescer mais, de uma tal forma que irá haver muito mais alunos a aprenderem o português. Esperamos que sim. Eu ainda não visitei a escola em Brampton, espero poder ir lá em setembro, meu caro amigo. Para levar também o apoio do Instituto Camões à escola. Ótimo. Procurar oferecer uma biblioteca, se tivermos oportunidade para isso, haveremos de ter certamente. E portanto, essa visita também não está esquecida à grande obrigado. Afinal de contas, Brampton é a minha cidade, não é? Exatamente. Temos que puxar um bocadinho. À nossa sardinha. Exatamente. Tivemos aqui o presidente da Câmara, lá de Brampton, e realmente temos que puxar um bocadinho para a nossa cidade também. Sempre. E é um espetáculo, Zé Pedro. Quando vou levar as minhas netas à escola, é um espetáculo. Muitas crianças ali entram, não só em português, mas também noutras línguas. É extraordinário. E ali mesmo perto da minha casa, de maneira que achei extraordinário. Sim. É verdade. E realmente é vantajoso as crianças saberem mais que uma língua. É muito importante. Em qualquer lado do mundo, se as netas, que às vezes digo às minhas netas, quiseres ir a Portugal, lá ninguém fala inglês. Toda a gente fala quase inglês agora, mas é para elas forçarem um pouco mais a aprender a língua. E eu acho isso... É muito importante a aprendizagem das línguas, é uma forma de participação comunitária, de nos envolvermos de forma mais total, não é? na comunidade que fala essa língua. Uhum. É uma porta para a cultura, é uma valorização profissional que fazemos, pode fazer a diferença entre... termos uma oferta de trabalho ou sem não, dúvida, nos dúvida. Dias que correm, é uma valorização muito grande para o nosso currículo. Enfim, além de todos os outros... É tudo positivo, praticamente, não é? Exatamente. É tudo positivo. Exatamente. E por falarmos em língua, vamos ter no dia 28 de maio o encontro de professores de português do Canadá, que é organizado pela Associação Canadiana de Professores de Português. Talvez num próximo programa possamos ter aqui alguém a representar a Sem associação, dúvida, para divulgar um bocadinho a associação também. Sem dúvida, e para falar sobre o encontro de professores de português. O Camões IP também apoia a realização deste encontro. Nós vamos, já fizemos o convite à professora Margarita Correia da Faculdade de Letras da Universidade de Lisboa, que vai dirigir uma sessão de formação para os professores de português do Canadá e dos outros países que se queiram juntar ao encontro. Vai ser um encontro virtual, que se vai realizar no dia 28 de maio. O ano passado tivemos professores de muitos países, tivemos professores de Timor-Leste, dos Estados Unidos, da França, da Espanha, de Portugal, de vários países. Que se juntaram a este encontro, que também foi um encontro virtual. E, portanto, esperamos também ter alguns professores do Canadá a falarem sobre as suas práticas de ensino, a apresentarem sessões curtas sobre... Tudo dia 28 de maio. Do dia 28 de maio, vai ser um sábado. Ah, bom. E antes disso, então, iremos ter aqui alguns convidados, via virtual, para falarmos sobre essa grande reunião novamente. Doutor Zé Pedro, estamos a chegar ao fim, 30 segundos, se quiser dizer mais alguma coisa. No mês de maio celebramos o Dia da Mãe. O Dia da Mãe e o Dia Mundial da Língua Portuguesa no dia 5 de maio.
Pronto. Vai ser o dia do nosso programa. Ótimo, então nesse dia falaremos sobre isso nesse também. Nesse dia vamos falar sobre o encontro de pessoas de português. Extraordinário. E vamos também, as pessoas podem procurar nas redes sociais, vamos organizar um webinar nesse dia sobre a promoção da língua portuguesa no Canadá. E vamos falar também sobre a lusofonia, vamos ter alguns convidados, mas muito em breve nas redes sociais vai aparecer informação sobre essa celebração que vamos fazer aqui no Canadá. Extraordinário, parabéns pelo grande trabalho que está a fazer, continue sempre a trabalhar bem em prol da língua portuguesa, que nós necessitamos que a língua seja mais divulgada pelo Canadá inteiro e pelas famílias, não é? Pelas segundas e terceiras gerações. É um trabalho que eu não posso fazer sozinho, preciso da colaboração de todos e sobretudo das famílias que inscrevam as crianças nas escolas. É verdade. Pois, muito obrigado. É assim, tivemos a conversa com o nosso amigo Dr. José Pedro Ferreira, o coordenador da língua portuguesa aqui no Canadá. Estamos prestes a acabar o nosso programa. Pois, meus amigos, todos os portugueses que nos estão a ouvir neste momento, muito obrigado pela vossa atenção. Peço para ouvirem os rádios portugueses, o CIRV, Sons of Portugal from the Kitchener, ou Sons de Portugal, estações de rádio, televisões portuguesas, colaborem, façam parte, leiam os jornais da língua portuguesa, incentivem os vossos filhos e netas e netos, portanto, a participar da língua portuguesa. Meus amigos, por hoje é tudo, até 2 a 8 dias. Um dos convidados para a semana que vem iremos ter o Banco de Montreal com duas senhoras que irão dar mais sugestões e mais informações sobre investimentos e os RSPs, está bem? Só, então, até para a semana, se Deus quiser. God bless everyone. Deus abençoe a todos vocês. Cuidem da vossa saúde. Façam o sharing deste programa. Tchau.